Eu estou exausta. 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 Não adianta respirar fundo. Tô até com tontura de tanto respirar. Não vou fazer yoga ou meditar. Você não tá entendendo nada. Eu vou excluir esses 10 links que você me mandou com dicas para lidar com a pandemia. Eu vou excluir todos os links que você me mandou. 5 formas para organizar as coisas? Como ter mais produtividade em casa com os filhos? Você realmente não está entendendo absolutamente nada. Eu estou exausta. Só quero que tudo isso acabe. Eu quero passear sem neura, sem taquicardia de medo. Deixar as crianças livres, no parquinho, na praia, onde for. Eu estou exausta. Como criar humanos é desafiador. Não que eu não goste de ser mãe, não tem nada a ver com isso. Eu só não imaginei criar meus filhos numa pandemia. Que obriga a gente a se isolar de tudo, se isolar de todos para continuar vivo. Eu até imaginei uma tati zumbi, um furacão, um tsunami, uma bomba atômica. Mas um vírus mortal, realmente, coisa de filme. Um vírus que mata e deixa milhões com sequelas para sempre. Que loteria mais desgraçada. Eu estou tão cansada. Cansada de ver praias lotadas. Comércio aberto, como se fosse tudo normal. Fim de ano, como se não tivéssemos perdido 230 mil vidas para a Covid. Mais de 2 milhões de pessoas morreram pelo mundo sem direito a uma despedida. Sem direito a ser velado por quem mais os amou neste mundo. E aumenta a cada dia. Vidas são vidas. Ninguém tá seguro. Estou morrendo de cansaço. E milhares estão morrendo por falta de ar. Enquanto a gente está aqui, seguindo a risco, isolamento, guardadinhas em casa, eu vejo as notícias e parece que eu vivo em outro planeta. Isso cansa muito mais. Ando tendo crises de ansiedade, provavelmente. Sinto umas coisas estranhas. Medo, pânico, sei lá. Vejo minha filha dormindo e penso que basta um segundo. Um segundo para eu não tê-los mais aqui. Ou para que eles não me tenham mais aqui. Eu quero muito ver eles crescerem. Eu quero ver ele viver. Eu quero ver ele crescer. Eu não quero nem morrer de Covid e nem enterrar um filho de Covid. Mas eu morro um pouco mais só de pensar nisso. Eu estou exausta. Um baita privilégio sair ileso. E na real, o que é sair ileso numa pandemia? Tem muita gente por aí fazendo de conta que não sente, que tá tudo bem. Acho que sente. Sem nem saber que tá sentindo. O corpo sente, com certeza. Os corpos das crianças sentem. Os corpos dos adolescentes sentem. E como a gente que é mãe fica com tudo isso? A gente sente. A gente sente tudo.
e a gente sente muito mais intenso. Estamos exaustas. As mães dos filhos com deficiências, então, estão mais exaustas. Sem as terapias, sem auxílio. As mães que vivem em periferias estão exaustas. As mães indígenas estão exaustas. Todas nós estamos exaustas. Todas estamos exaustas. Tem lugares que não tem nem sinal de internet, nem de celular. Não tem computador, não existe aula remota. As mães que são serviço essencial estão exaustas. Continuaram trabalhando normal e com medo de contaminar seus filhos e sua família. Instabilidade, sobrecargas, incertezas para o futuro. Eu ainda preciso pagar as contas, trabalhar, cuidar de tudo. Eu acordo já cansada. Quem tem filho pequeno sabe. Quem tem filhos múltiplos, essa sabe multiplicando. É o sono, acorda pra mamar, acorda de madrugada pra brincar. Acorda, simplesmente. Quem tem filho adolescente sabe, não quer dormir, quer ficar na internet. Pode, meu amor. Joga só você, porque não dá pra jogar sem outro controle, tá? Mas não dá, meu amor. Só você, tudo bem? Café da manhã? Saudável. Não pode isso, não pode aquilo. Lava a louça, ajeita a casa como dá. Limpa a casa, lava o banheiro, passa roupa, limpa a roupa, dobra a roupa. Prepara o almoço, lava verduras, legumes, desinfeta tudo. Cozinha com 5 cores no prato. Lava a louça, seca a louça. Lava a louça, seca a louça, limpa o fogão. Para tudo. Brinca, acolhe choro, não quer comer. Banho, faz dormir, não quer dormir. Não pode ver TV. Trabalho, paro, acolho, brinco, paro. Trabalho, trabalho, trabalho. Janta com 5 cores no prato. Lava a louça, toma banho, põe para dormir. Dormir? Não quer dormir. Isso é só um resumo de uma rotina. Sobrevivemos. Mais um dia. Sem contar que meus filhos choram todos os dias no portão, querendo sair. Choro sentido, com lágrimas. Suplicam para brincar no parquinho. Implorando para ver os amiguinhos. Já faz mais de um ano. Um ano. Entende? Bebês, crianças, que deviam estar crescendo livres. Estão presos dentro de casa. Dentro de apartamento, dentro de barracos. Sem escola para todos, sem amigos, sem contato. E as mães que necessitam mandar os filhos para a escola para ter comida na mesa? Volta às aulas, não volta, é seguro, não é? Insegurança e medo. Tem bebês que nasceram e nunca brincaram com outras crianças. Nunca nem sequer viu. Ou tocou em outro bebê. Sem direito à visita, sem direito ao abraço, sem direito ao amor do resto da família. Há um ano, brinca sozinho. E por quanto tempo mais? Quanto tempo mais? Estamos exaustos.